Então fala aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal pra gente jogar de Legion novamente. O Legion Coelho aparecendo aqui no canal e me pediram várias vezes nas redes sociais aí, no direct do Instagram. Muita gente me pede, muita gente vai no Instagram pra, né, elogiar e tudo mais, trocar uma ideia. E pediram, Guigão, joga de Legion, mas tem que ser de Legion, não sei por quê, mas vocês têm uma tara incrível no Legion. Ah, com uma build anti-Gen Rush, Guigão. Bota qualquer perk que evite o Gen Rush, né? E tenta tomar o mínimo possível de geradores na partida. Bom, vamos lá, pessoal. Montei essa buildzinha aqui antes que alguém já fale. Digam, você está usando Pop com Arruinar. A intenção da build é ser completamente focada em gerador. Completamente focada. Tudo o possível para a gente poder evitar gen, ok? Então a gente vai ter aqui o Pop Goes the Weasel caso o nosso Undying e Ruin caia muito cedo. Então a gente tem o Pop Goes the Weasel para dar uma atrasada durante o gerador. Cada vez que o Inger sobrevivente tem 40 segundos. 45 segundos para quebrar um gerador. Cada vez que eu faço ação, o gerador quebrado regride 25% do seu progresso total, vocês já sabem. Obviamente, o feitiço mortal também, né? Pra gente fazer com que o Ruin dure um pouco mais na partida, né? Pra ele não cair instantaneamente, não spawnar na frente de um gerador e já ser tirado. Então, cada vez que um totem enfeitiçado que não seja o imortal seja purificado, outro totem apagado no mapa acende e esse efeito do totem que foi purificado passa para esse totem apagado, ok? Cada vez, obviamente, que um sobrevivente passa na frente de um totem qualquer no mapa, eu vejo a aura por 6 segundos. Obviamente, o Arruinar, cada vez que um sobrevivente está trabalhando no gerador, ele para, esse gerador começa a regredir instantaneamente 200% mais rápido, perfeito? E, obviamente, mais um perk de gerador, uma intervenção corrompida para a gente não tomar os dois geradores no começo da partida. Então, é uma build, cara, que é completamente focada em gen. Não é uma build que eu vou dizer, nossa, meu Deus do céu, sai usando aí que vocês vão ganhar tudo. Mas é uma build memezinha para a gente testar aí no videozinho de hoje, completamente focada em gerador, mano. Totalmente focado no gerador. Bom, então é isso. Espero que vocês curtam a partidinha. Não esquece de deixar o like, se possível, comentário, pessoal. Vocês sabem que ajuda demais. A gente tá quase batendo a metinha de 10k de inscritos. A meta que eu falei pra vocês, que era 10k até o dia 31 de dezembro de 2020, aí era a minha meta de conseguir 10 mil inscritos. E a gente tá bem próximo, pessoal. Muito obrigado. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto. Mapinha do nosso querido Frederico, né, velho? Totem aqui. Nascer de um lado do mapa, isso é bom. Nascer no meio do mapa é sempre a pior opção pro killer, velho. Opa. Dropa. Eu quero só ganhar essa palette, porque essa palette aqui é maravilhosa, velho. E não existe mindgame nela. Boa. A palette aqui, ela é maravilhosa, cara. Extremamente perfeita a palette. Essa daqui nem tanto. Aí o cara caiu. Beleza, tirei uma das paletes mais fortes do jogo, que é daquele carro. E a Shaq ainda tá de pé, né? São as duas paletes mais fortes desse mapa, eu diria. Não, tem três paletes muito fortes nesse mapa. Uma é a Shaq, a outra é a do carro e a outra é dentro da escola. Pé ali na parte de cima. Vem aqui. Ei! Caindo mais uma aqui. Caindo no bait da Red Lightsons. Obrigado. Maravilha. Ah, nem tanto. Nem tão bom assim. Foi bom, mas não foi bom. Tem outra paleta de carro aqui, velho. Aí sim. Aí ela cagou, mano. Aí ela cagou bastante. Tem que começar a ir nos caras no gen, velho. Tem que começar a ir nos caras no gen. Por exemplo, aqui. Vou te empurrar pra essa pallet porque eu quero essa pallet aqui também, velho. Também quero essa pallet. Aqui é muito fácil dar mindgame. E dropa. Obrigado.
Vou correr pra cima do gancho. Mais uma paleta aqui. Ok. Agora ela caiu. Aqui foi um double back, pessoal. Isso que eu acabei de fazer foi double back, se chama. O que significa double back, John? Eu fingi que eu ia dar um moonwalk, mas na verdade eu dei um outro moonwalk e peguei ela. A build aqui, ela parece forte, mas nem tanto, mano. Foi muita coisa focada em Jhin, pouca coisa focada em Chasing. Me stuna! Ai, não era bem isso. Queria ter te acertado, pelo menos. Sabia. Tá, mina tá de Iron Will. Entregar a cheque. Não? Ok. Eu amo esses caras que idolatram a cheque e preferem cair do que dar cheque, mano. Eu amo, velho. Estaria com ele ainda. Preciso acertar qual geradores eles estão. É esse ou esse? Esse, ok. Oi? Agora não tem mais nada, né? E já é a tua última hook, né? Morreu. Lá, bora lá. Menos um na partida. Não tenho barbecue pra me guiar, mas vou direto no gancho que é provável que tenha alguém perto salvando, velho. Ok. Dá uma olhada nesse... nele. Opa, vi pássaro voando. Tá mendim todo mundo aqui. Bora lá, bora lá, bora lá. Pula. Ah, tu tem life, né? Ó, essa paleta aqui, ó. Deu ruim, velho. Bateu a cara na parede, mano. Tropiou o rosto na parede. Putz. Essa paleta ali é uma das mais fortes, mano. Alguém aqui? Quatro geradores? Não vou negar, a build tá funcionando, velho. Tá ligado? Mais pelo Undying Ring, né, claro. Mas, todavia, se eles tirassem o Undying Ring muito rápido, esses geradores aqui, esse, por exemplo, ia receber vários pops. Correu pra salvar. Opa. Todo mundo machucado. Maravilha, mas eu quero tu. Eu quero a senhorita cabelo branco. Venha cá. Venha cá, senhorita Kate. Kate motoqueira, que eu acho essa skin da hora pra caramba. Paga um pau pra essa skin. Ai, velho. Queria que tivesse do outro lado. Acertei, mas ela ainda tem a check. Pula. Ai, que delícia. Ai, que delícia que ela pulou essa check, mano. Vou botar aqui, ó. Beleza.
Caras, podem ser que tenha um fazendo aquele gen, que lá tava bem resetado. Dá uma chegadinha aqui. Exato. Tem que ter a ideia de onde vai estar os caras mais ou menos, velho. Qual gerador é provável que eles estejam? Era bem provável que eles estariam nesse. Vai cometer o erro de novo? Eu não vou te dar frenzy não, mano. Ela vai continuar correndo, se liga. Ela tá com muita cara de quem vai continuar correndo. Não? DJ Tech não, né, mano? Meteu um slug, vai, pra gente acabar essa partida aqui. Vai pra enfim da cerca? Não. Vai tentar salvar no desespero. Tu tem life, não tem DH, mas tu tens distância suficiente pra conseguir um safe save. Mas tocar em seguida. Tá logo. Aí, aí não, mano. Caraca, mano, eu fiz a jogada certa, velho. O jogo me puniu com DH, mano. Pô, eu dei a jogada certa, ela veio no desespero aqui, dando um dead hard na pallet pra cá, e eu cheguei batendo aqui assim, passando o dead hard dela, tipo... Aqui, mano. Ok, velho. Quatro geradores. Ah, tu saiu agora do gancho, né? Esqueci. Eu esqueci geral, velho. Ah, whatever. Vamos de poder aqui, mano. Bora. Vai me dropar essa pallet pra me segurar um tempo? Não. Vou chegar batendo, velho. Ah, tu tá isso aqui? Ei! Cerca. Cerca. Eu acho que tu faz. Ai, ela fazia. Filha da mãe. Tomara que ela não olhe pra trás. Ela não olha. Que delícia. Vê pra onde é que ela tá indo. Olhou pra lá, voltou pra cá. Cai. Ai, meu Deus. Alto line, alto line, alto line, alto line. Pulou. Fria. Fria e calculista. Agora eu vou. Vou. Agora eu vou. Agora eu só vou apertar W. Pronto. Foi fria, mano. Mas nas vezes que tu precisava ser fria, por exemplo, na cheque, não foi. Beleza. A querida também. Eu acho que todo mundo morreu na terceira hook, né, velho? E ninguém morreu na segunda. Talvez 32k essa parte. Ah, não. Tu morreu na primeira, velho. Eu já tinha te pegado antes. Quebrar aquela palete lá embaixo. Ué. Vocês viram o poder dessa build? Eu ainda acho que não é uma build que realmente é OP, tá ligado? Mas pra vídeo deu bom, mano. Deu bom. Ok. 6k? Tá valendo. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais um vídeo de Legion. Sei que vocês adoram Legion aqui no canal, né? Me pediram, Guigão, faz uma build só focada em gerador, cara. Só focada. Bota o que tu quiser. Mas só tem que ter a ver com gerador. Tá aí, mano. Gerador. Os caras fizeram um gen só na partida. E é isso aí, mano. Grande abraço a todos vocês. Tudo de melhor sempre. Inclusive, tinha um Provice na partida ali, hein? Isso aí. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto.